quero lembrar para você uma data muito importante. Desde 1991, todo dia 14 de novembro é celebrado o Dia Mundial do Diabetes. Uma das possíveis consequências da doença é o famoso pé diabético. Você já deve ter ouvido falar. Como lidar com esse problema? O podólogo Pedro da Silva Matos vai conversar sobre o assunto com a gente hoje. Seja bem-vindo aqui em casa. Muito obrigado mesmo pela oportunidade. Quero agradecer a Deus também pela generosidade de estar aqui, poder compartilhar desse momento tão importante, né? E falar também dessa doença que tem acometido tantas pessoas, né? E os pés sofrem muito com essa doença. Pois é, hoje, de maneira muito especial, a gente quer falar sobre o pé do diabético. Qual que é a diferença? Como fica o pé de uma pessoa que não tem os cuidados, né? Tá com a doença, não sob controle. Como que ficam esses pés? Então, na verdade, o pé do diabético, ele sofre algumas alterações, né? Primeiro, o sistema circulatório. O diabético, ele tem essa circulação muito ruim. Com isso, começa a acarretar alguns problemas. A perca de sensibilidade, né? Ele começa a sentir, ele machuca os pés e não percebe. As unhas começam a atrofiar, a engrossar, começa a dar fungo, né? Então a pele fica muito seca, dá muita calosidade, rachaduras, fissuras. Então o pé do diabético é o pé que sofre essas alterações, por isso precisa de um cuidado muito especial e uma prevenção muito assertiva, para evitar, né? Uma ferida, uma infecção, uma lesão. E tá perdendo aí, talvez aí tá perdendo esse membro. E nesse caso, é necessário então procurar um profissional, porque assim, arrumar o pé em casa, muitas vezes a gente vai fazer a própria unha em casa e acaba machucando. Verdade. Acaba tentando desencravar uma unha e não dando certo, ou até às vezes a gente vai numa pedicure, mas que não tem o conhecimento desse pé exclusivo diabético. Com certeza, o ideal mesmo... o diabético está procurando um profissional, um podólogo, né? Não só por causa dos cuidados, mas também da orientação desses pés, né? Para evitar aí, para estar fazendo um corte das unhas corretamente, né? Evitando aí o encravamento das unhas. Um pé de atleta, às vezes, ele nem percebe que tem ali uma ferida, né? E está cuidando também da parte de calosidades. Então, o diabético, ele dá muita calosidade, fazendo desbastamento, porque essa queratina em excesso pode provocar algumas lesões. E essa lesão pode vir aí ter um mal perfurante, né? Uma ferida que não cicatriza e aí ter algumas complicações muito sérias. Vamos falar de algumas coisas práticas, até para a pessoa que às vezes sofre, né, com diabetes em casa, para poder identificar como que deve ser esse corte das unhas para evitar esse encravamento. Olha, o corte das unhas deve ser feito sempre reto, né? Não pode fazer o corte dos cantos das unhas. Por isso tem que ter um material apropriado, né? Um alicate de corte reto. Não é a tesourinha de casa, não. Não é a tesourinha, não é o trim, né? Eu sempre falo que o trim, ele foi feito para cortar a unha, mas não todas as unhas. Uhum. Porque ele sempre dá um corte arredondado. Sim, a gente vê que não, é emborcado, exatamente, né? Então ele, para alguns tipos de unha, ele não dá certo. Principalmente para o diabético. Porque a pessoa pode começar um corte da unha e levar lá no meio dessa lâmina e acabar se machucando. Entendi. E aí o machucado, sim, pode provocar um processo muito sério no pé diabético. Então, o ideal é ele procurar mesmo o podólogo para estar fazendo o corte corretamente, né? E outras questões também, a questão da prevenção, a questão, né, do uso correto do calçado. Ele precisa de um calçado correto, ele precisa de usar meias sempre brancas, né, para evitar aí, para ele estar mesmo sempre fazendo uma manutenção, olhando para ver se tem alguma lesão, alguma ferida, entendeu? Aham. Uhum. Então, isso é importante. E me fala uma coisa, em termos de prevenção, o que que a gente pode falar de dica para quem está nos acompanhando agora? De prevenção, você me disse, por exemplo, o calçado. Uhum. Qual que é o calçado mais adequado? Olha, o calçado adequado para o diabético é um calçado que não tem costura, né? Tem algumas marcas hoje muito boas, que é a Usaflex, que ela desenvolveu calçados para diabético, tá? Ele não tem costura por dentro, é um calçado que é totalmente confortável, que evita aí, porque a pele do diabético, ela fica muito fina. Uhum. Então, qualquer costurazinha pode provocar aí um machucado e começar a dar uma ferida no pé. Né? Então, ele tem que procurar esse tipo de calçado. Da Usaflex, tem da Pisaflex e outros também, uhum, que são muito bons. Em relação ao calçado, é mais seguro um calçado fechado ou às vezes a pessoa tem uma sensibilidade no pé e fala, ah, eu vou usar uma sandália aberta, né? O que que é mais confortável? Não, o ideal é ele usar um calçado fechado. Porque o calçado fechado, ele vai proteger o pé dele de alguns, né, de algumas coisas. Por exemplo, dele se machucar, né, de pisar em algum local e acabar
né, tendo uma machucada naquela região e acabar tendo um processo já inflamatório. Outra questão que você comentou, Pedro, é a respeito dos fungos. Como que se faz, né, assim, o bom acompanhamento? É claro que a gente não pode generalizar, né? Mas como que é feito hoje pelo podólogo o acompanhamento desses fungos? Então, o podólogo, ele trabalha sempre na intenção primária, né? Então, assim, a questão dos fungos, a gente vai estar fazendo o corte, fazendo a retirada dessa parte da lesão que está contaminada, né? Porque esses micro-organismos, eles instalam na lâmina e vão se alimentando dela e vai domando toda a unha. Uhum. Então, o que, que a gente faz? A gente faz essa parte preventiva, né? A gente corta, limpa, tira todo esse ambiente que está contaminado, porque o fungo, ele sobrevive em um ambiente de baixa temperatura, calor e umidade. Sim. Então, se você retirar a casa desse fungo, a facilidade de tratar ele é bem maior, entendeu? Uhum. Então, hoje o podólogo tem o laser terapia, né, dentro da podologia também, que auxilia dentro desses tratamentos. Uhum. Né, tem algumas medicações de uso tópico, que é as essências, né, os óleos essenciais, também o óleo de melaleuca também é muito bom. Que auxilia nesse processo. E também nós temos alguns dermatologistas também que nós trabalhamos em tratamento multidisciplinar. Né? Ah, isso então, é importante. O cliente, ele está fazendo um tratamento com dermato e ele também está fazendo um tratamento com podólogo nesse sistema para poder ter um resultado eficaz. Uhum. Porque esses micro-organismos são muito resistentes, então a dificuldade de tratamento é muito grande. E em relação aos cuidados que o diabético deve ter, em especial com feridas, por exemplo, machucados mesmo no pé? Então, o diabético, ele tem que evitar sempre essa ferida, né? Uhum. Então, para ele evitar ela, o que, que ele tem que fazer? Tá hidratando a pele constantemente, tá? Sim. Porque a pele hidratada vai dar mais uma elasticidade, vai evitar dela ficar muito seca. Porque se ela ficar muito seca, ela vai dar muita rachadura e fissuras. Uhum. Então, ele tem que fazer esse sistema de hidratação, tem que usar o calçado correto, né, evitar andar descalço. Então, esses são alguns processos, evitar o corte da unha em casa. No sentido de prevenção, de quanto em quanto tempo o diabético tem que estar no podólogo fazendo cuidado dos seus pés? Olha, o diabético, o ideal, ele está indo de 30 em 30 dias, né? Fazendo essa visita ao profissional, para que ele possa estar fazendo a manutenção, né, dessas unhas, do desbastamento de calcosidade, para evitar todo o processo aí de complicação nos pés dele. E deixa uma última dica, né, para quem está nos acompanhando agora. Certo. Em relação, a gente fala muito a respeito da prevenção. É todo um cuidado. Quem não se cuida, quem não toma a medicação adequada, uhum, também pode ir prejudicando ainda mais os pés, também, né? Também, né? Então, assim, ó, a dica que eu deixo para o diabetes, porque hoje essa questão da diabetes, né, ela é uma questão muito séria. Uhum. E eu vejo que a maioria das pessoas, elas cuidam dessa parte de uma forma assim muito insertiva. Eles levam um pouco aleatório isso. Sim. O ideal é estar fazendo o acompanhamento e o tratamento correto, né? Então, é para evitar todo o processo. Porque hoje no Brasil, o caso de amputações em pés diabéticos é o número um, né? Então, assim, é uma coisa muito séria que está acontecendo por causa da diabetes e as pessoas não estão se levando a sério, né? Então, o que eu deixo hoje, essa correlação entre podologia e diabetes, é que a pessoa precisa cuidar realmente dos pés e da qualidade de vida para ela. Pedro, agradeço por todas as informações, viu? E eu tenho certeza que ajudou também todo mundo que nos acompanha. Muito Amém. Obrigada. Obrigada a você, viu?